O conto a seguir foi lido especialmente aos que possuem alguma limitação à leitura, tais como os deficientes visuais, os idosos, os dislexos, entre outros. Se você puder fazer melhor, envie-nos sua gravação para iba@ibamendes.com. Será um prazer publicá-la em nosso canal. Ressaca, de Herman Lima, voz, Iba Mendes. Quando a mulher fugiu para Pernambuco, com uma praça de 49, o velho Manuel Lucas, pobre jangadeiro, que a idade não deixava ir mais à pesca, foi morar com a filha pequena, a Rosa, num casebre abandonado, além de Macuripe, quase ao pé do farol. Em torno da cabana estendia-se uma ponta de costa alva e deserta, onde alguns muricurizeiros vicejavam a custo, e um par de coqueiros, mesmo ao oitão da choça, abria no ar sereno os flabelos das folhas amarelas. Logo adiante, esguia-se o morro liso e íngreme, de uma brancura cegante, correndo paralelo ao oceano, de tal modo que o caminho para o povoado ficava entre o cômoro e o mar, com uma pequena distância entre um e outro. Ao meio desse trecho angusto, quando o morro mais avançava para as águas, negrejavam brutos arrecifes recobertos de limo verde escorregadio, abertos em poças de água, onde fervilhavam mariscos e siris. Na maré cheia, investindo contra a rocha, as ondas bloqueavam as penedias, cortavam todo o caminho, de forma que, muitas vezes, tendo saído para o arraial pela manhã, o velho à noite não podia voltar a casa. E a filha lá ficava, sozinha, ouvindo apenas em torno, eterna a voz solene do mar, Abrami, Abrami, dentro da noite. Noutros dias, ao verificar que a maré enchia, ele apressava-se em regressar à choça, quando já as ondas atingiam o fraguedo. Todos então lhe abriam os olhos, mostravam-lhe o perigo a que se expunha. Olhe que o mar não é brinquedo, seu Manuel. Ele, porém, em sua teimosia de velho, fazia um momo, resmungava. Ora, eu conheço o mar e ele me conhece. E seguia. Os outros davam de ombros, pronunciavam desgraças. Diabo de velho teimoso, qualquer dia as ondas o levam. E esse augúrio nefasto foi crescendo, avultava já como uma sentença irrevogável. Mais dias menos dia, contavam deixar de vê-lo na praia, certos de ter sido arrebatado pelo mar. Assim, quando ele tardava em aparecer no bairro, não faltava quem o procurasse, mirando curiosamente o trecho de terra onde o mar estourava, espumarando. Afinal, ele surgia, apoiado ao cacete grosso, e ia por todas as casas, dando um dedo de prosa a um e a outro, indo sempre um vintenzinho para o gás, um rabo de peixe para a ceia, ao que todos atendiam, pois os pescadores são generosos e francos e generosos como o mar milionário que lhes abre sem cessar o seio fecundo. À tarde, após correr todo o arraial, Manuel endireitava para a praia, quando aportavam as jangadas. O crepúsculo de ouro e sangue resplendorava no poente, o mar glauco e agitado erguia as ondas rugidoras que rebentavam num espumejo branco e estrondoso. Pela redondeza havia um tumulto alvoroçado, um grupo envolvia os pescadores desembarcados. Um deles, as roupas tintas de murici, vermelhas e grossas como talhadas em couro de capoeiro, o chapéu de palha sobre os olhos, apertava o peixe em lotes, conforme os sinais. Em seguida, o dizimeiro avaliava a carga, anotando cifras a lápis, num papel dobrado sobre a coxa. Meninos maltrapilhos e sujos andavam em roda, viramexendo às risotas. O velho Manuel então achegava-se dificilmente, pedia lamuriento. João, me dá um peixinho para janta. E tomando nas mãos as bicaras ou os cangulos que o outro lhe jogava, guardava tudo, pressuroso, no uru, num jeito de avaro, a tossir um Deus lhe pague.
Entretanto, outras jangadas acostavam ainda, a vela panda e molhada, abicando ao sabor do vento. Chegavam assim, vencendo a onda empolada, a Milagrosa de seu Lúcio, a Santa Maria de Raimundo Marinheiro, a Flor do Mar de Gonçalo Alves, a do José Batista, que tinha por emblema o sol. A pouca distância da praia, um dos tripulantes saltava abaixo, com água pelas coxas, puxava o barco por um cabo reteso, preso aos caçadores. A vaga investia furente, entrava pelo samburá fornido de peixes, alagava o bote, punham-o de lado sobre a areia, enquanto o homem, aos arrancos, auxiliado pelos outros, que impeliam um paquete pela popa, arrastava-o para o seco, onde então o empurravam sobre os rolos, num poderoso esforço de músculos. Por fim, a noite caía rapidamente, quando o velho endireitava para casa. O céu tomava agora um tom de pérola, no ocaso broslado ainda de ouro. O mar azulecia, opalescente, espalmava sempre na praia ondas escúmeas. Longe na cidade, defronte brilhavam luzes. A almenara rubra do farol no outro lado fugia a intercadências, riscando um listão de fogo nas vagas. De cócoras na areia, jangadeiros salgavam a pescaria. O rumor da gentalha esmorecia, gradatim. Pocos forçavam a terra, a cata de guelras de peixe abandonadas, e os casebres do lugarejo, pequenos e baixos, cheios de luz, tinham um ar pinturesco de presépio. Entretanto, corriam os meses, corriam os anos, a filha do pescador ia crescendo, fez-se moça por fim, uma caboclinha linda a valer. Sozinha como vivia naquele deserto fulvo, sob amplos céus infinitos, ao pé do mar infinito, a vida passava para ela eternamente igual. Cheia de seiva e desejos, era com ódio que via os dias se arrastarem assim, sempre os mesmos, sempre mortos. Seu único prazer era andar de corrida sobre as rochas da praia, em cabeção, os braços roliços de fora, o colo trigueiro à vista, perseguindo maçaricos à beira da água, pescando siris entre as pedras. De pé, às vezes sobre as dunas móveis, quedava-se hirta, os braços cruzados sobre os seios rijos, o olhar perdido ao longe, na linha do horizonte, onde passava lento o perfil negro de um paquete, a golfar do bojo panachos densos de fumo. Outras vezes eram as velas brancas das jangadas ou das barcaças costeiras, que aprendiam assim, ora sem conta, a mirá-los, o sentido alheio a pervergar além, até que se apagasse na distância como asas de aves marinhas que eram. Que desejos de aventura não lhe enchiam então a mente encandecida, a sonhar com veleiros rápidos que a levasse assim docemente, por sobre a esteira verde do mar, por sob a chuva de ouro do sol, para as longes terras encantadas. Mas em breve bem via a triste inutilidade de seus devaneios, nada mais era do que uma pobre de Cristo, perdida por este mundo. Então atirava-se de braços na areia, enterrava o rosto entre as mãos e desatava a chorar de mansinho, como uma onda rasteira que se espraia de leve num queixume. Mas de repente esse pranto crescia, alteava-se e já espolcava em gemidos e brados de dor, fúria viva de vagalhões ferventes e revoltos, em golfalões de espuma estrondejante. Do mar, seu companheiro eterno há tantos anos, viera-lhe certo esse anseio de amplidão e desconhecido, essa revolta sem limites, essa angústia incomportável. O sol da praia, brunindo-lhe as carnes, dera-lhe às faces um rosado vivaz de jambo maduro. A boca sadia, acostumada a beber a largos sorvos o ar lavado e forte do oceano, tinha o rubor e a frescura de um caju escarlate. Os cabelos negros, luzidios e fartos, desnastrados pelos ventos do largo, faziam uma juba de azeviche aquela ferazinha das dunas. A espuma das maretas morava-lhe dentro da boca, na fieira de dentes magníficos, e os olhos de ônix, esses tinham o fulgor duro das refrações da lua, quando o plenilúnio acende relâmpagos de prata na face torva dos penedos,
ou dança à toa perdido no revérbero das vagas. Quando ela nadava, afoitava-se como uma nereida, indo até muito além do ponto em que as ondas arrebentavam a roncar. Não temia as traições do abismo, os tubarões famintos que navegavam pela costa, as penedias submersas, os assomos das ressacas, os remoinhos furiosos como maestrons mortíferos. Seus braços rijos de ondina os não trocara pelos de qualquer marujo, e as pernas ágeis, que seguiam de perto os ciris ariscos, eram velozes como as dos maçaricos. Assim, açoitado pelos ventos livres, mordido pelo sol violento, beijado pelo mar inquieto, seu corpo moreno e carnudo, onde os peitos se erguiam ameaçadores como cachopos, e o ventre virgem se arredondava, saliente, numa promessa de fecundidade tropical, adquirira todas as curvas tentadoras das ondas empoladas, o amavio assassino das sereias misteriosas. Uma tarde em que estava ao oitão da choça, deitada à sombra dos coqueiros, espapassada para o alto, com os braços sob a cabeça como travesseiros e o olhar perdido na transparência puríssima do céu azul, Rosa ouvia um tropear de animal na areia do terreiro, pôs-se de pé num relance. Um soldado a cavalo passava a pouca distância na direção do farol. Ao descobrir a caboclinha, sofreu a montaria, trotou para a cabana, pediu um pouco de água, apeou-se. A rapariga entrou em casa, pressurosa em atender-lhe, e quando voltou, já o encontrou aboletado na salinha da frente. A mocinha parou espantada, sem saber o que dizer e pensar daquilo, mas o outro foi logo avançando, perguntando pelos de casa. Ah, estava só? E erguido, o sujeito chegava-se à menina, tinindo as esporas, os botões da farda luzentes. Rosa recuava, o olhar de veada, curioso e selvagem, preso no homem, sem lhe compreender os modos, e já se abaixava para apanhar um banquinho de madeira a um canto e jogá-lo contra o intruso, quando o soldado estacou sereno, pediu água. Mas ao devolver-lhe o caneco, aproveitando-lhe um momento de distração, quando ela se voltara para depor a vasilha sobre o pote, caiu sobre a pobre, no ímpeto, cingindo-a contra o peito, apertando-lhe com força e com delícia as carnes rijas, esmagando-lhe a boca fresca e rosada contra os lábios. Quando regressou à noite, depois de se embriagar a tarde toda, o velho encontrou a choupana deserta. Primeiramente julgou que a filha andasse fora, pelas cercanias do casebre, pôs-se a chamá-la uma vez, duas vezes, seguidamente, sem obter resposta. Voltando à camarinha silenciosa e escura, tropeçou de repente na jarra, que um golpe rebentara sobre a forquilha de 3 braços num canto. Levantou-se então intrigado, piscando os olhinhos turvos na treva, passando a mão pela barba. Que história é essa? Resmungava sem atinar com a causa daquele desastre. Foi à parede ao fundo e, remexendo nas palhas, procurou a caixa de fósforos no lugar acostumado. Riscou um, resguardando-o com a mão em pala contra o vento. O chão estava esfuracado, revolvido, como o teatro de uma luta. A um canto, espedaçado, o pote da água, que alagara todo o solo. Ao pé dele, atirado contra o muro, o tamborete em que sempre se sentava a filha. E o velho acocorara-se, mirando tudo com assombro, quando, a pequena distância, junto às palhas, viu alguma coisa pequenina que cintilava como uma bola de ouro. Apanhou-a apressado, mas o fósforo se apagara. Foi então buscar a lamparina de querosene na cozinha, acendeu-a e pôs-se a contemplar o botãozinho dourado, que certamente caíra da roupa do soldado. O velho rolava-o entre os dedos, em todas as direções, num esforço enorme para compreender, até que, de súbito, jogando-o longe, com uma praga, tombou de joelhos no saibro, ao descobrir tudo. A mulher fugira com o soldado, a filha fugia agora com outro, era a sorte. Entrou a soluçar baixinho, numa grande ternura comovida, com as ideias baralhadas pelo álcool como estavam. Balbuciava como numa prece, com infinita doçura, o nome da filha que o deixara assim, chamava-a eternamente, eternamente, como quando ela era pequenina,
e ele a sacudia nos braços, cantando o serra, serra, serrador, para fazê-la rir. De repente, porém, cheio de raiva surda, ergueu-se a custo, amparando-se à parede, caminhou para fora. A noite descera de todo, uma noite áspera e negra, sem uma estrela a luzir no alto. O vento soprava, esfuziava, e o mar adiante arquejava em estouros calvos, enristando montanhas de águas pesadas, como se em seu bojo andasse a combater os plesiosauros ciclópicos, tal pelas noites fecundas da Gênesis. O velho deu alguns passos pelo terreiro, as pernas perras, a cabeça à roda, desatou a berrar pela filha numa grande voz carregada e rouca. Rosa! Rosa! Ô Rosa! Ninguém, porém, lhe respondia no ermo soturno da treva, e ele pôs-se a marchar lentamente aos cambaleios em direção ao povoado. Perto, ao meio do trecho angusto, negrejavam os arrecifes varados pelos vagalhões. A maré cheia, formidável maré de janeiro, que já havia assustado o velho ao ir para casa, chegava agora até as abas do morro, estrondando rabiosa, como ansiando por galgar o cerro. Nos rochedos, então, era um borborijar formidoloso, uma espumarada escachoante de aterrar. O ébrio, entanto, nada via, em coisa alguma atentava, seguindo sempre para a frente. Súbito, a poucos passos diante dele, uma língua de água, como um dardo líquido vibrado pelo oceano, estalou na areia, precipitou-se pela escarpa fronteira, descaindo após sobre si mesma. O pescador quedou atônito, como se notasse pela primeira vez a ressaca estrupidante. Fez uma careta idiota, cuspilhou para o mar. Uai, diabo! A modo que tu também bebeu? Riu num riso muito engrolado, que lhe tomou o fôlego. Ficou um momento a tossir, as mãos ao peito, sorvendo o ar. Por fim, serenou, já próximo ao farfalhão do cotovelo, a custo trepou por ele em fora. Ao lado, numa batalha em freme, as ondas se atiravam de encontro à rocha, volviam num retumbo possante. Por vezes subiam até a crista do penedo, coroadas de espuma, abalavam por ele acima, numa estralada de garrancharias rompidas. Perdido na treva espessa, bloqueado pelo temporal, o homem, pávido, já meio livre do álcool, ia aos tropelhões, aos saltos, ora agachado, ora erguido, passava de um penhasco a outro, adiante marinhava por uma fraga abrupta, e sempre sem uma trégua, o mar bramante atrás dele, na frente dele, embaixo, aos lados, por toda parte, num assédio acirrado, encharcando-o de água, espocando em uivos, berrando a fúria portentosa de seus anseios revés. Afinal, o velho parou, não podia continuar, o caminho adiante estava invadido, chegava até ele o reboar dos vagalhões passando sobre a rocha, indo estalar contra o areal embaixo. Quis retroceder, alapardeou-se e, as mãos no ângulo, os pés noutro, saltou do cachopo a que se grimpara com enorme sacrifício. Por um momento o mar pareceu acalmado, branco de espuma, por um momento só. Manuel estacou, confiando a barbuna desgrenhada e úmida, outra vez atarantado, quase em choro. Impossível ir também por esse lado, o mar cortara-lhe aí a retirada, e ele o pôs inteiramente cercado, olhando em volta numa atonia desesperadora. Mas de repente um vagalhão estupendo, alto e negro como a muralha de um forte, ergueu-se-lhe em frente a poucos passos. O pobre mirou o aterrado, numa alucinação de pavor tremendo, forcejando por galgar novamente o penhasco de onde descera, e, sem sentir, numa voz estrangulada, em que foi todo o seu supremo desespero, berrou desvairado: vadiação, olhe isso! Já, entretanto, a vaga estrondosa desfeita, na raiz do fraguedo, em torno, embaixo, remoinhou um vortilhar revolto de massas líquidas, bojadas, ferventes, espumejosas, e aos gonfalões, aos bramidos, baralhadas numa tropeada de corcéis furentes, as ondas jogaram-se para o alto,
lavaram um penedo a que o homem subira, derrubaram-no. De roldão levaram-no pelo penhasco afora, onde o atiraram de encontro à duna fronteiriça, e no mesmo turbilhão invencível, volveram, rebolando ébrio como uma coisa morta, rasgando-lhe as carnes contra as puas da pedra, repuxaram-no para o mar. Manuel não dera um grito, não fizera um gesto, nele tudo cessou ao atingi-lo a vaga, e, morto já, rolou pela penedia em fora, tombou sobre o saibro rijo, sumindo enfim no boqueirão do inferno, aberto embaixo dele. Para ler esse conto, acesse www.poeteiro.com